É deplorável, machista, insano, estúpido, ignorante e outros adjetivos, um sujeito, um indivíduo que, no momento em que se trabalha a conscientização num país todo pela dignidade e respeito à mulher, como esposa, mãe, filha, um irresponsável aproveitando um espaço importante da mídia para falar uma asneira dessa. Dizer que a mulher pede para ser estuprada e fala demais. E que precisa de tratamento psicológico. Pessoas desequilibradas e sem discernimento, como o senhor, praticam um delito previsto no Código Penal, apologia ao crime. E parafraseando o que o senhor mesmo disse, cadeia para vocês.